Olá, amigos ligados no cbndiario.com.br, chegando com mais um aquecimento. Decisões no final de semana, hein? Não dá mais para esperar, nem para o Figueirense, nem para o Avaí contra a Chapecoense, clássico catarinense na Série A, o Figueirense recebe o Guarani depois de 10 dias de treinamentos, contratações, DM vazio, Cadu Reis e Jâniter Decordes aqui comigo para a gente conversar sobre as duas equipes. Eu começo com o Cadu, apesar de ter olhado para o Jâniter, vamos com o Cadu Reis aqui. Cadu, muitas novidades no Figueirense, um esforço enorme para encher o Scarpelli e quem sabe dar uma arrancada para 17 finais. É verdade, Rodrigo Faraco, amigos do aquecimento aqui no cbndiario.com.br, muita gente trabalhando para que o Figueirense vença o Guarani neste sábado às 7 da noite no estádio Orlando Scarpelli. 5 jogadores deixam o departamento médico, voltando diretamente para o time titular do Figueira. O zagueiro Marquinhos, os laterais Dudu e Lazzaroni, o meia Marco Antônio e também o atacante Jorge Henrique. Durante toda a semana, a equipe treinou com a mesma formação: Saulo, Dudu, Marquinhos, Leandro Almeida e Lazzaroni, Pereira, Patrick, Marco Antônio, Jorge Henrique, Zé Love e Enan. Não devemos ter surpresas neste sentido, apesar de que hoje, vocês vão conferir aí nas imagens, foram apresentados o meia Xuxa e também o volante Abuda. Jogadores estão regularizados, junto ao BID da CBF, ficarão como opções no banco de reservas. E o técnico Milton Cruz fala: se todas estas ações com a torcida, falas de ídolos e a meta de ter 10 mil torcedores no estádio Orlando Scarpelli podem influenciar na atuação da equipe. Olha, é sempre bom, né, o incentivo desses atletas, né, que estão chamando a torcida, né, tudo isso que a diretoria está fazendo, né, baratear os ingressos, acho que isso aí é muito importante. Agora a gente precisa do apoio do torcedor, né, mesmo num momento difícil, eu acho que a torcida tem que nos incentivar. Tem jogadores que suportam a pressão, agora tem jogadores que infelizmente não suportam essa pressão, não. Então acho que a torcida tem que nos incentivar no momento ruim, mesmo que o jogador não esteja bem. É lógico que o treinador não vai deixar um jogador que não está bem jogando, né? Eu acho que também a torcida está de fora, enxerga, e a gente também enxerga. Eu acho que a gente tem que dar incentivar os 90 minutos e depois, se tiver que cobrar, cobra, né? Mas eu acho que por isso que esses jogadores, né, que eu estou colocando mais experientes, já são jogadores para suportar essa carga. Palavras do técnico Milton Cruz. Jogaço importantíssimo para o Figueira. São mais de 2 meses de zona de rebaixamento e quase 2 meses sem ganhar em casa. Nos últimos 5 jogos, 3 empates, 2 derrotas, somente 3 pontos conquistados. E se continuar dessa maneira, vai ficar na zona de rebaixamento. Movimento Reage Figueira. Jogadores serão recepcionados, terá uma festa muito especial. Todos desejam uma vitória contra o Bugre. Rodrigo. É, não dá mais para esperar, como eu falei no início do nosso programa. O Figueirense tem nos jogadores mais experientes a referência para esse jogo. Marco Antônio, Jorge Henrique, Marquinhos. Esses jogadores têm que chamar a responsabilidade. Se a torcida vai ou não vai ainda é uma grande dúvida, mas que tem que haver também essa união entre torcida e time para que o Figueirense recupere posições da tabela de classificação da Série B do Campeonato Brasileiro. Isso é uma realidade. Primeiro resultado, depois atuação, desempenho. Só que o desempenho é que vai fazer com que o Figueirense tenha 17 rodadas de recuperação. Resultado agora primordial, mas um pouquinho de qualidade que esse time tem seria bom, né? Voltar para dentro de campo. Jâniter Decordes, vamos falar do Avaí, dessa grande decisão, clássico catarinense. Chegaram no momento, Avaí e Chapecoense, que praticamente estão iguais na tabela. Chapecoense tem 3 pontos a mais, mas vem descendo a tabela. E isso. O Avaí vem subindo, vem tentando se recuperar. Pelo menos a pontuação do Avaí desde a 10ª rodada tem um aproveitamento de 47%, que projetaria coisas boas para o Avaí para a sequência dessa competição. Como é que vem o Avaí para esse grande jogo? Mentalidade de decisão? Mentalidade de decisão, sim, Rodrigo. É isso que a gente tem visto, né? No grupo do Avaí foi assim nesta sexta-feira, quando o Claudinei fez o primeiro trabalho de coletivo, o primeiro coletivo da semana. E basicamente com aquele time que a gente imaginava, tinha só aquela expectativa com relação ao volante Simeão, que no treino de quinta-feira ele saiu do treino com uma entorse no tornozelo direito, ele nem conseguiu ir para o vestiário sozinho, teve que ser carregado pelos companheiros, foi para o departamento médico e com isso ficou aquela expectativa. O atleta treinou normalmente hoje pela manhã e com isso está liberado. Vai para o jogo, pelo menos essa é a tendência. O Simeão, que não jogou contra o São Paulo por estar suspenso pelo 3º cartão amarelo. O Betão também ficou de fora daquela partida por este motivo. Então eu acredito que essas sejam as alterações para o jogo contra a Chapecoense,
com o Betão vindo para o time e o Ayrton voltando para o banco de reservas, e com a lesão do Luan no joelho direito, ele sai do time. O Judson permanece com a entrada do Simeão e nas demais posições a mesma formação. Douglas no gol, Leandro Silva na lateral direita, Betão e Alemão na zaga e Capa na lateral esquerda. O meio de campo com Judson, Simeão e Pedro Castro na frente, o Juan, o Joel e também o Júnior Dutra. Depois Claudinei fez algumas mudanças no segundo tempo, mudando os laterais, colocando Maicon e João Paulo nas vagas, respectivamente, do Leandro Silva e também do Capa. Depois o Williams também entrou, o Rômulo também participou, mas depois o Rômulo saiu com desconforto na coxa esquerda, será reavaliado pelo departamento médico. Mas a tendência é que ele utilize a formação que começou o treino desta sexta-feira. Diante de uma Chapecoense que o Avaí já enfrentou em 5 oportunidades neste ano, e o time do Oeste está em vantagem. 3 vitórias contra 2 do Leão da Ilha. E o técnico Claudinei Oliveira está falando o que espera deste confronto de um time que já está um pouco modificado em relação àquele do primeiro semestre e também daquilo que ele viu do jogo da última quarta-feira da Chapecoense contra o Corinthians. Mudaram alguns jogadores, né? Acho que eles esperam uma perda, que é do Rossi, que é um jogador, né, que tem o drible, um jogador que incomoda bastante, jogador agudo. Né, saiu o André Giroto, saíram alguns atletas e o Vinícius muda um pouquinho a característica. O Vinícius, acho que joga um jogo mais reativo do que o Mancini. O Mancini propunha um pouquinho mais o jogo, né, e às vezes ele é até criticado por isso na Chapecó, porque jogava com um time propondo, querendo atacar o tempo todo, sofria muitos gols. Então acho que o Vinícius até veio com esse, com essa orientação de procurar acertar um pouquinho melhor a defesa, para a equipe tome menos gols, né, então uma equipe talvez mais consistente defensivamente e talvez não esteja fazendo tantos gols quanto fazia na época do Wagner. Mas é uma equipe perigosa, né? Uma equipe que acaba tendo muito volume de jogo, até em cima do arremesso lateral do Reinaldo, né? Qualquer bola que sai para a lateral é uma bola perigosa para a tua equipe. Então, é uma equipe traiçoeira, perigosa nesse sentido. A gente vai ter que estudar direitinho, revimos o jogo deles contra o Palmeiras, vamos rever o jogo deles contra o Corinthians, ali, já assisti ontem, para a gente ver a melhor maneira de enfrentá-los, explorar alguma deficiência e procurar minar as qualidades deles. Tá aí a palavra do técnico Claudinei Oliveira, que na quinta-feira completou um ano no comando técnico do Leão da Ilha. O último treino acontece na tarde deste sábado no estádio da Ressacada, meu caro Rodrigo Faraco. Acho que a palavra pro Avaí, além de decisão, né, de tudo que a gente já falou, é atitude. Dessa vez o Avaí não vai poder dar bola pro adversário e esperar a Chapecoense. O Avaí tem que tomar conta do jogo. Tem que mandar em casa, é adversário aqui do Reduto do Avaí, Santa Catarina. Até porque, né, não dá, o Avaí vencendo, ele não sai da zona do rebaixamento. Mas, por exemplo, se ele for derrotado, ele vê a Chapecoense partir para 28 pontos e o Avaí fica com 22, já abre 6. Um concorrente direto nesse momento, né? É, e não é se desorganizar, é ser organizado, mas ter a vontade. Aliás, a torcida do Avaí vai cobrar essa atitude e essa iniciativa do jogo na Ressacada contra a Chapecoense. É isso, gente. O aquecimento fica por aqui. Acompanhe os jogos na CBN Diário nesse final de semana. Sábado, Figueirense, Guarani no Scarpelli. Domingo, Avaí, Chapecoense na Ressacada. Transmissão com a equipe completa. Então, nada pode passar em branco nesse final de semana. E tomara grandes vitórias na dupla da capital. Um abraço e até a próxima.